Nossa, pera. Hoje é que dia? Deixa eu ver. Pera, hoje é dia 7 de fevereiro. Ai, meu Deus. É sério que hoje é meu aniversário? Uhul, não acredito nisso. Ai, eu vou ganhar muitos presentes, eu vou fazer muito. É, meus amigos vão vir aqui. E meu papai vai me dar parabéns. E minha mamãe também. E, ah, não, não. Pera, calma, eu não posso ficar tão emocionado assim. Primeiro eu tenho que acordar, né? Então deixa eu aqui lavar o rosto, lavar a mãozinha. Pronto, beleza. Lavei. Agora vou fazer o número 2, peraí. Aí, ah não, ninguém pode olhar isso aqui não. Pronto, fiz o número 2. Deixa eu tomar um banhozinho, beleza. Muito refrescante. E olha como o dia tá maravilhoso hoje. Ai, que dia mais bonito. Tinha que ser logo o dia do meu aniversário, né? O dia do aniversário do cara mais lindo do mundo. Tudo bem. Bom, vamos lá pra baixo, porque eu acho que meu papai tem algumas coisas para dizer para o seu filhão aqui. Ah, cadê o papai? Papai! Filho, tudo bem? Você dormiu bem ou você teve algum pesadelo hoje? Ah, por que que eu teria algum pesadelo? Ah, sei lá, né? É porque às vezes eu escuto lá do meu quarto você, meio que, gritando do nada à noite. Ué, mas como assim, pai? É porque hoje é um dia especial. Como assim? O que que tem hoje? Deixa eu ver aqui no meu calendário. Hoje é dia 7 de fevereiro, não é? Isso! E dia 7 de fevereiro aqui no meu calendário tá marcado que é uma data especial. Isso! Hoje é dia de levar o Totor pra tomar banho no pet shop. Ah, não. Você tá brincando comigo, né, pai? Claro que não, menino. Aqui, ó. Vou te mostrar aqui no meu calendário, ó. Deixa eu pegar aqui pra você ver, ó. Dia 7 de fevereiro. Levar o Totó pra tomar banho no pet shop. Não! Ó. Que Totó o quê, pai? Eu tô falando, menino. Só tem isso aqui marcado. Eu não sei nada do que você tá falando. Não tem nada mais do que isso hoje. Ai, meu Deus. Tudo bem, então. Já que você não lembra de uma data especial que é comemorada hoje, tudo bem. Ai, papai, eu esperava mais de você. Eu espero que você lembre alguma hora, viu? Do que, menino? Já lembrei de tudo. E, ó, você pode fazer o que você quiser aí, ó. Tem um monte de comida aí, porque, na verdade, eu ia preparar até um café da manhã se fosse o seu aniversário. Coisa que não é. Então, você se vira aí. Ele esqueceu mesmo meu aniversário. Ai, meu Deus. Calma. Deixa eu tomar um leite aqui pra esquecer o que acabou de passar pela minha cabeça. Porque isso não está acontecendo. Ai, o meu papai esqueceu meu aniversário. Ai, tudo bem, tudo bem. O que foi? O que foi? O que foi? Ah, esqueci minha chave. Onde é que tá? Tá aqui, ó. Sua chave? Ai. É, a chave. Ah, e outra coisa também que eu acabei esquecendo. O quê? O quê? O quê? Hoje é aniversário do filho da Glória. Aniversário do filho da Glória. Da Glória, né? Sabe aquela minha amiga lá do serviço? Então, eu comprei esse presente pra ele. O que tem aí dentro, pai? Deixa eu ver aqui, deixa eu chacoalhar. É um PlayStation 5. Você comprou um PlayStation 5 pra o filho da Glória? Comprei, veio com dois controles e um novo God of War. E o Homem-Aranha ainda. O quê? Por que que você não comprou pra mim? Não é seu aniversário? Então quer dizer que quando for você vai me dar? Não, tchau. Eu não acredito nisso. Eu vou lá no serviço, tá? Fica aí, tchau. Tá bom, pai. Nossa, o meu pai, ele esqueceu mesmo meu aniversário. Ai, quer saber de uma coisa? Olha, eu vou sair e vou ver se eu encontro algum amigo meu. Porque não é possível que nem meus amigos esqueceram. Ai, eu tô muito triste. Tá, tudo bem. Meu papai foi embora mesmo, ele nem sabia que hoje era meu aniversário. Tá, tudo bem, então, olha a casa do Leon aqui. Ai, tá. Eu vou dar uma andadinha e eu vou ver se eu encontro algum amigo meu por aqui. Porque não é possível, se ninguém lembrar do meu aniversário. Pelo sorveteria, boa. Pela sorveteria, um ótimo lugar de encontrar as pessoas. Ai, ai, deixa eu pegar um sorvete aqui, eu vou pegar um sorvete de... Qual que é o nome desse sorvete aqui? Eu não lembro. Olha, tem um garoto aqui. É o Breno. Oi, Breno. Oi, Isaac. Tudo bem com você? Oi, tudo bem com você?
Ah, eu tô bem, né? Ah, hoje o dia nasceu bem bonito, né? Parece que hoje é um dia especial. Hoje é um dia super especial. Muito, muito especial mesmo. E você sabe por quê? Por quê? É um dia normal igual outro, dia 7 de fevereiro. Como assim um dia especial? É um dia normal. Não, o sol não tá bonito. Dá pra ir pra praia. E foi especial porque ontem foi o meu aniversário. E você me deu parabéns e eu gostei muito. E você não tá esquecendo de nada, Breno? Que hoje é o aniversário do filho da Glória. Ah, não. Todo mundo só lembra dessa Glória. Quem é essa Glória, por acaso? Eu não lembro. Já falei pra você. Não, eu acho que eu já falei de você sobre ela. Ah, sim. Sabe aquela amiga do seu pai do trabalho? Ah. Ela tem um filho. Se chama Daniel. Daniel? Mas... ele faz aniversário dia 7 de fevereiro. É isso aí. Mas tem outra pessoa que também faz. Quem? O bobo da corte? Você tá brincando com a minha cara? Não, é. Eu não sei quem faz aniversário. É, deixa eu ver. Um Michael Jackson? Ou Justin Bieber? Katy Perry? Não, não faz. Você tá falando que o Michael Jackson, Katy Perry e Justin Bieber fazem aniversário no dia 7 de fevereiro, mas não lembra que seu amigo faz aniversário no dia 7, que sou eu! Não, não sabia. Ai, me desculpa, eu esqueci. Vem cá, calma, meu querido, calma. Olha, quer saber de uma coisa? Os de verdade eu sei quem são. E você vai ter. É, você vai ver de não ter lembrado meu aniversário, tá? Tudo bem, deixa você, tá, Breno? Olha, eu esperava mais de você. Volta aqui, calma! Sai de perto de mim! Eu não acredito, nem o Breno lembrou do meu aniversário. Ai, meu Deus, eu não acredito nisso. E agora o que eu posso fazer? Já sei. Será que o meu melhor amigo lembra do meu aniversário? O Leon. Se ele não lembrar, eu não sei mais o que eu vou fazer. Eu acho que todo mundo se esqueceu de mim e só lembra daquela tal de Glória. Quem é Glória? Quem é Glória? Ai, meu Deus. Tá bom, eu vou ver se o Leon tá em casa e eu vou tocar a campainha, né? Vai que ele tá em casa. Tomara... ah, ele tá em casa. Ding dong, ding dong. Quem é? É o seu amigo. Tu, atende! Pode entrar! Oi, Leon! Oi, tudo bem com você? O dia não tá bonito hoje? Tá todo mundo falando isso. Tá bonito. Tá tão bonito que parece eu. Tá bom. O que aconteceu? Me fala. O que tá acontecendo? Nada. Não aconteceu nada. Não, fala aí. Pode falar o que aconteceu. Eu não tô entendendo. É porque... sabia que hoje é um dia especial? É o aniversário do filho da Glória. Ah, não. Você também? Eu não acredito nisso. Eu não acredito. Calma. Deixa de chilique. O que aconteceu pra você tá assim? Ninguém lembra do meu aniversário. Hoje é dia 7 de fevereiro. É o dia do meu aniversário. Eu falei pra todo mundo anotar no calendário, só que ninguém anotou. O quê? Nem você lembra. Ai, você era meu melhor... Não, aqui tá aniversário do filho da Glória. Eu vou encontrar esse filho da Glória agora. Onde que ele mora? Ah, é melhor eu não falar, sabe? Você é amigo dele? Você é cúmplice dele? Eu pensei que você era meu amigo e ninguém é meu amigo. Todo mundo me esqueceu. Ai, ele veio aqui em casa ontem. Ah, é? E o que você comprou de presente pra ele? Eu comprei um brinquedo do Dragon Ball, do Goku pra ele. Acho que ele gosta. Todo mundo comprou coisa pra ele. E eu não vou ganhar nada, nenhum parabéns. Aí abre essa porta. Tchau pra você também. Que foi? Você quer ir aonde? A casa dele pra você conversar com ele? Não gosto desse... Qual que é o nome dele? Eu já falei, é Daniel. Daniel. Bleh. Não quero saber de Daniel nenhum, não. Não, calma, vem cá. Vem que comigo, foi? Você vai gostar. Ai, olha, eu não tenho mais o que perder mesmo. Vamos, então. Sabe por quê? Que foi? Porque eu tô pensando em comprar o segundo presente dele. Ah, não. Para com isso. Não, você tem que me ajudar. Vem cá, você é meu amigo. Amigo? Eu pensei que você fosse meu amigo. Por que a gente tá no fliperama?
Ah, porque o presente dele tá lá em cima. Eu vou dar um PlayStation 5 pra ele também. Mas, dois! Mas já não bastava meu pai, agora você também! Eu? Aí ele vai ganhar dois PlayStation 5. Tá bom, vamos. Vai, fecha os olhos. Ah, fechei. Pronto. E aí, pode abrir? Pode abrir? O que que foi? Não, não, não. Você vai ter que virar aqui pro outro lado. Pra segura cá, pra cá, beleza. Não, cabeçudo, pro outro lado. Pro outro lado, tá, aqui. Não, menino, pro outro lado, mas pro lado assim. Aqui. Isso. E aí? Ó, abre o olho em 3, 2, 1 e já! Abri! Aqui, O quê? O que é esse lugar aí? O que é isso? É pra vai você, me dizer eu que... te preparei. Como? Você preparou? Eu preparei tudo, comprei o bolo, comprei aqui um McDonald's, comprei também... O que é isso aqui? Ah, um bife. Ih, comprou um bife? Pera, mas você tá falando sério que isso é pra mim? Totalmente pra você. Mas não era pra aquele tal de Daniel? Não, mas o aniversário dele é hoje mesmo, mas... Ah. É tudo pra você. Os presentes eu falei que ia dar pra ele, é pra você. Então, ó... Mentira! O seu presente, o seu boneco do Goku. Toma. Ai, eu gosto muito. Pode abrir? Pode. Ting, ting, ting. Abri. Meu Deus. Que boneco. Até gaguejei. Que boneco maravilhoso. Gostou, né? E o PlayStation 5 chega na sua casa semana que vem. PlayStation 5? Aham. Ai, meu Deus, a comida até sumiu. Você já comeu tudo. Ah, tem que comer, né? Já te deu um PlayStation 5, eu tenho que comer alguma coisa. Tudo bem, então. Mas, Linho, posso te falar uma coisa? Pode. Você é o meu melhor amigo de verdade. Ah, então dá um abraço aqui.